no batiz de versão, talvez Jesus, Peace, but at. Peixe de sofá, pensamos ligar a Dublasom Guanabara. Prazer, não. E sol, se a manchete que tava de sano, o abismo. Faz por que chefe de uças, e vesso o escatinhado. Na ireta de vó, e até lá e vini, se is. E a ti e nam, soros na dengue e morta. Não, vresse chefe. Yeah. Oh, chefe. Yeah. Hey, Beavis. Ow. Nishif, looks up. What's Nishif? Yummy. Yeah. Please, Ryan. Ooh. Hey, butthead. Huh? Yes, Master Nishwa, and it. Yelling in what? Oh, yeah.